Mauro, falar um pouquinho também do momento do Brasileirão e do Flamengo, né? Primeiro, do Brasileirão rápido, porque a zona de rebaixamento tá diferente, né? O Vasco ainda está fora da zona de rebaixamento, mas o Vitória que está, se ganhar o Palmeiras hoje, o Vitória sai e empurra o Vasco. Então, o Vasco é o primeiro fora da zona, aí tem Corinthians, Grêmio, Vitória, o Grêmio Vitória com dois pegando o jogos a Atlético menos. Mineiro. É Atlético Mineiro, perdão, confundi com o Em Palmeiras. Atlético Salvador, Mineiro, no Barradão. Salvador. Exato, Já ganhou Atlético. do Inter domingo e vai jogar com o Atlético que está todo desfalcado. Não Não é tem nenhum Paulinho e absurdo Hulk. imaginar que o Vitória vença esse Atlético no momento difícil do Atlético. Aí Exato. empurra o Vasco para o rebaixamento e fica Vasco, Corinthians, Grêmio e Fluminense. Isso, o Fluminense lanterna do Brasileirão, né, Mauro? Lanterna. Enfim, alguns times aí, né? Ali na parte de baixo e não parece simples, não. Tipo, não dão sinais que pode. Tem muita coisa ainda, mas sinais que podem se recuperar rápido, né? Olha, o caso, assim, acho que os quatro estão numa situação complicada, né? Porque o Vasco, bem, o Vasco a gente sabe como é que é, né? Inclusive, informação do colega lá do Jael, o Zarco, Rafael Zarco, que é um bom repórter. Ontem, já depois do jogo, deu informação que o homem vai cair, o boi ainda vai cair. Pachecão não vai durar, não. Nem chegou. Então já deve cair. Vamos ver o que o Pedrinho vai fazer. Vai colocar o Felipe de técnico, de repente, ele está lá como diretor agora, né? Sabe lá o que vai acontecer com o Vasco. Então o Vasco dispensa maiores apresentações, a gente sabe qual é o problema do Vasco. O Grêmio não joga em casa e faz escolhas bizarras. O Renato Portaluppi veio com aquele papo dele, não, porque o Botafogo foi único solidário, claro. Uma moleza dessa, os dois jogos são mando do Botafogo na prática, jogando em Cariacica, torcida do Botafogo, vai jogar outro jogo em Brasília, torcida do Botafogo. Internacional jogou ontem em Florianópolis, torcida do Corinthians lá no cantinho dela, todo mundo de vermelho no estádio. Rodando Scarpelli, do Figueirense, todo mundo. Torcida Internacional e massacrante maioria. Teve Rua de Fogo, recepção calorosa para o time do Internacional. O Inter está fazendo 80% do certo. Kleber Andrade era Botafogo, né? Do estádio, É 80%, pelo menos. lógico. Então, assim, o Grêmio tinha que fazer um jogo em Floripa, em Curitiba, ou em Caxias do Sul, né? Ou em alguma outra cidade gaúcha, onde seja possível jogar nesse momento, que tem um estádio em condições de receber um jogo da Série A, e não jogar em Cariacica, que é Espírito Santo, estado grudado no Rio de Janeiro, onde a maioria das torcidas lá é de times cariocas, a maioria do torcedor em geral. E depois em Brasília, onde também os times do Rio têm mais torcida do que os demais. Ali você tem até torcida de time de São Paulo, mas não do Rio Grande do Sul, nesse volume todo. Então, o Grêmio, assim, com essa política e tudo, eu não sei, vai parar, né? O Fluminense, parece que a fórmula do Diniz realmente se esgotou de uma forma terrível, e eu fico imaginando o que vai fazer o futuro técnico, caso o Diniz caia, com esse elenco envelhecido, de média de 32, 33 anos, vai entrar o Thiago Silva também com quase 40. Pô, o Thiago Silva é ruim? Uma coisa é o Thiago Silva no Chelsea, eu tenho repetido isso e vou repetir de novo. Uma coisa é Thiago Silva no Chelsea, jogando no elenco com média de idade sem ele de 23 anos, o time, com ele de 25 anos. Ele agora vai entrar num elenco que tem 32, 33 em média com o time titular, com ele vai subir 33, 34 anos, sei lá quanto que vai dar isso. Então, é bem diferente. Bem diferente. E zona de rebaixamento, lanterna do campeonato, né? E o Corinthians, né? Que em 10 jogos disputou, em 7 o Corinthians não fez nenhum gol. É impressionante, 10 jogos em 7 não fez um gol. E tem o Roberto, tem o Garro, contratou lá o Igor Coronado, contratou o Pedro Raul. E tem o Wesley, que é um bom jogador, e não faz gol. 7 jogos sem marcar dos 10. Ontem foi o sétimo jogo do Corinthians do campeonato sem marcar sequer um gol. Então, são grandes times que estão todos assim, tão bem, bem encalacrados, está bem enrolado o negócio. Não é assim uma simples fase, não. Vai ter que capinar, como diria o Paulinho, vão ter que capinar sentado para sair dessa situação, cara. É uma zona de rebaixamento muito esquisita essa. E já, como já falamos, tem muito campeonato, mas também já passou um quarto do campeonato. E eles estão lá, todos muito mal. E domingo, contra o Fluminense, o Flamengo tem que fazer um jogo muito sério, porque a mobilização do Fluminense certamente vai ser outra. É o jogo para o Fluminense se reabilitar ou se afundar de vez. E na contramão disso, né, Mauro? Tem o momento do Flamengo, né? Que eu tô até pegando aqui. O Flamengo vem de 7 jogos invictos, com 6 vitórias e um empate. O empate que foi da rodada passada contra o Atlético Paranaense. Marcou 19 gols e sofreu apenas 3. Momento bom do Flamengo, mesmo com essa estabilidade aí por conta dos desfalques, né, Mauro? Sem dúvida, o momento do Flamengo é muito bom. O time conseguiu aí duas atuações bem aceitáveis.
em meio a tantos desfalques. Vamos ver hoje, né? Agora, eu acho que hoje o jogo é um jogo muito grande, cara. Um jogo muito importante, vale a liderança. O Flamengo tem que terminar a Copa América perto do líder, pelo menos. Seja ele qual for. É, chegar ao terceiro de 9 jogos, que o Flamengo terá até lá, né? Desfalcado, até 9 jogos. Como líder do campeonato, será muito importante. Hoje a vitória para o Flamengo é um negócio mais do que fundamental. Léo, te surpreende essa zona de rebaixamento? Ah, me surpreende um pouco, né? Surpreende um pouco essa questão aí do, principalmente do Fluminense, né? Porque tem concordo com o Mauro, um time um pouco envelhecido, mas é um time de qualidade, né? É, então, o Fluminense realmente me estranha a posição que ele ocupa hoje, né? Até porque é o atual campeão da Libertadores, né? O Alan. Então, me surpreende um pouco, mas acredito que, né, de repente, até com a troca do Diniz, né? Que é um treinador realmente que não sai dessa questão. Né, da forma dele de jogar, né, ele é muito fechado, né, não abre a outras alternativas. Eu acho que até uma mudança de treinador fará bem ao Fluminense no sentido realmente de sair dessa zona do rebaixamento. Não imagino, tá, hoje, vamos dizer assim, o Fluminense sendo rebaixado até pelas peças que se tem. Mas o Cruzeiro também tinha, né?